Vocês trabalham mais em home care ou UTI? Hospital. Home care, UTI, UTI, as duas coisas, não é? Boa. Bem, eu acho que uma das coisas importantes que eu acho que é super original neste simpósio, que eu acho que eu já venho há mais ou menos 20 anos ao Brasil e é a primeira vez que eu vejo esta originalidade é neste simpósio. O que é que este simpósio traz de novo? Traz uma aproximação que eu acho fundamental entre o home care e a UTI. Não é? Existe uma grande polarização de cuidados entre o gap, o fosso é muito grande entre quem trabalha em home care e quem trabalha num hospital, numa UTI, numa intermédia ou até numa enfermaria. E este simpósio o que faz é juntar esses jogadores, esses players, numa única equipa. É fundamental, não pode haver essa separação, tanto em termos de recursos humanos como técnicos. Não é? Se uma pessoa que o doente é o mesmo, nós estamos a falar neste simpósio, não estamos a falar de doentes com lesão do joelho, nem doentes com AVC, nem doentes... Estamos a falar de doentes que precisam de suporte respiratório. Que o suporte respiratório pode ser puramente agudo, que cada vez é mais raro. O puro agudo é cada vez mais raro, ok? Estamos a falar do crónico que agudiza várias vezes. Portanto, o crónico está em casa, que está estável com a sua doença, no seu suporte ventilatório, precisa, ao longo da sua vida, de vários momentos onde precisa de um tratamento agudo. E aí já está o hospital, aí já vem a UTI. Portanto, a equipa da UTI tem que ouvir a equipa do home care que conhece o doente na sua estabilidade, ok? E depois, quando o paciente regressa a casa, a equipa do home care tem que ouvir a equipa do UTI que está a transferir o doente de volta para casa. E não pode haver esse fosso. Não pode. Até do ponto de vista tecnológico. Do ponto de vista de recursos humanos, eu acho que é mais ou menos fácil, não é? Porque, imagina, um paciente com Duchenne, que está em casa, tranquilo, muito bem, com a sua peça bucal, aqui, fazer o cough, já lá vamos à parte técnica disto tudo, não é? Mas, entretanto, agudiza. Tem uma pneumonia. Vai para o hospital. Quem o recebe no hospital tem que saber da parte de quem o trata no home care quem é esse doente. Não é? Por exemplo, aqui no Brasil é muito raro isso acontecer, mas na Europa, muitos destes doentes graves, ventilados no domicílio, é-lhes vedada o acesso à UTI. Acontece muito. Portanto, é uma cultura mais fria. As maiores guerras que eu tive a nível profissional foi tentar convencer as equipas da UTI a receber os meus doentes. Porque eles pensam, não, Miguel, isto é distanásia, cara. Vamos dar um opioidezinho para eles morrerem. Coitado, ele não só mexe os olhos, meu. Como é que você sabe qual é a felicidade? Isso foi a minha palestra de qualidade de vida ontem. Como é que vocês sabem que esse paciente tem ou não qualidade de vida? Tem que falar com as pessoas que o tratam em casa. Então, na esclerose lateral amiotrófica, isto é muito, muito frequente na Europa. O paciente com esclerose lateral amiotrófica está muito bem em casa, casado, feliz, e até quer uma traqueostomia, se for necessário, se for essa a indicação. Aí agudiza, vai para uma UTI, não, o tratamento é paliativo só. São eles que decidem. Mas tem que ouvir o pessoal do home care. Ou às vezes também acontece o contrário. Aqui no Brasil, muitas vezes acontece o contrário. Acontece o paciente com ela, por exemplo, que não está feliz com a vida que tem e diz a quem o trata no home care, eu quero uma não invasiva e tal, mas se eu ficar muito mal, eu não quero uma traqueostomia. Não quero. Não quero continuar a viver com esta doença. Aí o paciente vai para a UTI, quem está na UTI não ouve o home care que sabe dessa informação e intuba o doente.
E ao intubar um doente, depois não consegue estubar, faz uma tráqueo. E o paciente que nunca quis a tráqueo, acorda com uma tráqueo no pescoço. Então, mas o que é isto? Eu não queria isto para mim. A empresa de home care tentou avisar a UTI, mas a UTI não ouviu a empresa de home care e é o tal fosso. Tem que haver comunicação. E se há coisa que este simpósio trouxe de bom, foi isso. Ok? Outra coisa. Quem trabalha em UTI? Aqui né? Os recursos. Eu vou-vos falar, e vocês viram as minhas aulas ontem, todas as extubações que eu faço nestes doentes difíceis, eu nunca uso equipamento do UTI. Eu nunca uso um ventilador mecânico do UTI. Nunca. Porquê? Porque os ventiladores do UTI não estão feitos para ventilação não invasiva. São duplo ramo. Não compensam fugas. Há muita assincronia. O ventilador do UTI, por mais que eles tentem, e eu conheço os engenheiros da Drager, da Maquet, do Servo-I, e eles tentam fazer um algoritmo de NIV, mas não conseguem. Porquê? Porque é um duplo circuito. O que entra tem que sair. E se houver fugas, peça bucal é impossível fazer num volume controlado no ventilador mecânico de terapia intensiva. Por isso, na terapia intensiva, as empresas, a LocMed, a ResMed, a Philips, têm que entrar dentro da UTI e trazer-vos estes equipamentos aqui, que são equipamentos específicos de VNI. Só assim é que vai resultar. Se vocês tentam fazer o que eu faço e às vezes, eu não tenho o Astral, não tenho o Trilogy, mas tenho o ventilador UTI, vou fazer. Eu não tenho o Cough Assist, mas tenho um Ambu e tenho um aspirador de secreções. Vocês não vão conseguir. Não vão conseguir. Ponto. Não é? Porque isto para obter os meus resultados, têm que seguir os meus métodos. Senão não vão conseguir. Portanto, têm que fazer força das vossas UTIs para terem aparelhos destes. Eu, por exemplo, na minha unidade, cada leito tem um ventilador mecânico. Um Hamilton, um Servo, não interessa. Mas eu tenho um ventilador de ventilação não invasiva, um para cada 3 leitos de UTI. E tenho um Cough Assist para cada 2 leitos de UTI. Ok? Porquê? Porque muitas vezes estes pacientes que eu estubo continuam a precisar destes ventiladores fora da UTI. Aí já levam um ventilador que é meu, que é da UTI, para a enfermaria. E se ele for para casa, aí eu já chamo o home care e já vai para casa. Ok? Mas por isso é que são feitas muitas traqueostomias na UTI. Também é um problema técnico. Ok? Tá? Portanto, isso é importante. A gente já começa a entender algumas coisas. É porque não resulta. Nossas falhas. Mas por isso é que este simpósio é importante. Porque é mais importante, vocês conseguem reagir muito mais às vossas falhas do que aos vossos sucessos. Muito mais. Muito mais. Eu aprendi muito mais com os meus erros do que os meus sucessos. Com os meus erros eu não vou voltar a repetir. Ok? Então vamos lá. Quem tem experiência aqui a ventilar pacientes com peça bucal? Ninguém. Ok, então vamos lá. Vamos aprender então a fazer ventilação. Quais são as indicações para a peça bucal? Vamos lá pensar. Porquê é que um paciente precisa de uma peça bucal para ventilar durante o dia? A grande maioria dos pacientes ventilados inicia a sua ventilação, estamos a falar do crónico agora, inicia a sua ventilação durante a noite. A grande maioria deles só precisa de dormir com um ventilador. Alguns pacientes com ela no início, o início do Duchenne, DPOC, síndrome de hipoventilação, obesidade, etc. E olha que maravilha! Vão lá pôr uma máscara destas num ventilador mecânico? Não dá! Não dá, porque elas são ventiladas, elas são feitas para estes ventiladores. Não é? E por isso, vocês quando fazem VNI num ventilador de terapia intensiva, o que é que vai acontecer? Vão usar estas máscaras de Ambu, com aqueles
com aqueles cruzados, é horrível. É horrível. Portanto, esqueçam a VNI com o ventilador UTI. Pronto. Então, quando é que um paciente precisa de ventilação? Portanto, há 3 níveis de ventilação para mim. Há o nível 1, que são os BIPAPs, pequenos, que é das 0 às 8 horas, tanto no agudo como no crónico. São pacientes que precisam de suporte ventilatório até às 8 horas. Normalmente é durante a noite. Depois há o nível 2, que é o Stellar, o A40, que é um ventilador mais sofisticado com bateria, mas não é um suporte de vida, que vai das 8 às 16. Ok? E esse ventilador é um ventilador que um paciente usa durante a noite e dorme uma cesta com ele, fica um pouquinho com ele à tarde para descansar. E depois há os nível 3, que é das 16 horas às 24. E isso tem que ser um suporte de vida. E é essa tipologia de doentes que fica muito melhor com a peça bucal do que com a máscara o dia todo. Porque vocês sabem, vocês devem ter reparado o quanto eu sou anti-tráqueo, não é? Viram ontem que eu não gosto das tráqueos. Mas se eu fosse um paciente e me dissessem que eu durante toda a minha vida tinha que viver com uma máscara destas na cara, e depois tirava esta e punha esta, e depois tirava esta e punha esta, e andava sempre a trocar de máscaras, eu chegava a uma altura da minha vida onde dizia assim, eu não quero mais porra nenhuma na minha cara. Me façam uma tráquea. Eu quero ficar com a minha cara livre. Mas se me oferecerem a possibilidade de eu, durante o dia, respirar com uma peça bucal intermitentemente, ou eu pegar, ou se eu for tetraplégico, ter um braço aqui, na minha cadeira de rodas, cada vez que eu quero, vou respirar, eu não vou querer mais uma tráquea. Eu mostrei os pacientes a ventilar com este modo, com esta modalidade ventilatória, durante décadas, várias décadas, 20, 30, 40 anos a respirar assim, com 0 de capacidade vital. Portanto, quais são as indicações? A primeira indicação, eu acho que mais cedo ou mais tarde vocês vão ter que ter à vossa disposição, eu acho que vai demorar um pouco a chegar, mas chega, que é o CO2 transcutâneo. Vocês sabem que o cut-off de uma boa ventilação é o CO2, certo? Eu não quero ventilar de menos, porque senão tenho hipercapnia, mas eu não quero ventilar de mais, senão tenho hipocapnia. A minha ventilação é apontada à normocapnia. E a única forma de eu ter um feedback direto é pôr um sensor em cima de uma artéria, não invasivo, não doloroso, e deixar o paciente estar ligado ao transcutâneo e adaptá-lo à peça bucal. Porque a grande maioria destes doentes, esta é uma criança, mas há muitos adultos, a maior parte destes doentes são hipercápnicos durante o dia. E ao fazer peça bucal, normalizam o seu CO2. Tá? Foi claro? Tá? E também não podemos ventilá-los demais, porque senão ficam hipocápnicos. Tá? A primeira indicação de ventilação por peça bucal é hipercapnia diurna. É quando nós ventilamos muito bem durante a noite. Olhem aqui. Ventilamos muito bem durante a noite. Esta é a noite do... Isto é uma oximetria 24 horas. Ok? É uma oximetria 24 horas. De noite, ele está ventilado. A partir das 2 da tarde, não está mais. O que é que aconteceu aqui? Há uma grande hipoventilação. Se o paciente tivesse uma peça bucal, nesta fase do dia, ele já não desaturava tanto. Ok? Portanto, outra indicação é desaturação diurna. Ok? E também temos que ver muito bem qual é a capacidade respiratória do nosso doente. Portanto, sabemos que ele está hipercápnico durante o dia, sabemos que ele desatura, mas qual é a real capacidade respiratória do nosso doente? Aí temos aqui o nosso amigo ventilómetro. E aqui é fundamental esta avaliação. Ok? Isto é um ventilómetro de Wright, onde eu meço a capacidade ventilatória do meu paciente. Qualquer paciente que tenha uma capacidade vital entre 14% a 20%, que dá mais ou menos 700 a 900 mililitros, precisa de uma peça bucal. Então, o paciente que eu peço para ele
um paciente da UTI, um paciente de home care, enche fundo. 900. Não é suficiente. É para aí 20% da minha capacidade. Eu explico aos meus doentes. Eu tenho um pulmão que é deste tamanho e eu sozinho só consigo encher isto. Portanto, não dá. Não consigo. À noite, quando eu durmo, estou ventilado. De dia, quando eu acordo, estou aqui. Com uma frequência respiratória de 30 ou mais. Por isso é que ele falha. A extubação. Porque estubas e ele fica aqui. Cansa. Qual é a solução? É pôr-lhe uma peça bucal ao pé da boca para ele ir buscar e normalizar quando ele quer. Como é que vamos fazer isso? Muito simples, ok? Usamos normalmente a melhor forma de simular. Eu nunca começo a peça bucal com o ventilador. Nunca. Porque eu quero sentir o meu doente. Eu começo a peça bucal com aquele que eu considero ser o melhor ventilador do mundo, que é este. Este é o melhor ventilador do mundo. E eu quero sentir como é que o meu doente respira com a peça bucal, ambusando. Não quero estar preocupado com parâmetros. Ok? Quem quer experimentar? Está lavadinho. Quer experimentar? Vem cá. Podes, claro. Vem cá. Vem cá. Portanto, a Mariana é uma doente com 650 de capacidade vital, está a respirar, não se vê expansão nenhuma, ok? E normalmente, quando nós iniciamos a peça bucal, eu gosto, e não sei se vai ser preciso com a Mariana, normalmente alguns doentes não precisam. Numa primeira fase é preciso tapar o nariz. Porque se eu dou ar pela boca, está lavadinho, está tudo cheio de álcool, está tranquilo. Se eu dou aqui, ela vai ter fuga pelo nariz. Porque o doente tem que aprender a trancar a nasofaringe quando coloca a peça. Portanto, cada vez que eu aperto o ambu, é 1 litro de ar que eu estou a dar. 1000 mililitros. Ok? Portanto, eu treino a minha paciente, olho para o tórax dela e eu quero cada vez que lhe der uma ambusa dela, eu vejo o tórax dela a expandir. Depois eu ligo o ventilador, mas para já eu quero sentir, até porque eu quero ver se ela tem resistência ou não. E com o ambu eu consigo ver isso. Ok? Então vamos ver aqui com a Mariana. Vamos lá, Mariana. Vou pedir ao paciente que coloque a peça na boca. Coloca tu, mais fácil. Ok? Isso. E agora, o que é que vai acontecer? Quando eu... Já uma vez fizeste? É a primeira vez? Não, primeira. É a primeira vez? Então pronto. Quando eu lhe der a peça bucal, vocês vão ver as bochechas dela a inchar. Porquê? Porque ela não está habituada a receber ar pela boca. O que vai acontecer, ela vai ficar aqui. Eu vou dizer, Mariana, relaxa. Não respires. Estes pacientes não têm força. Têm 600 ml de capacidade vital. Eu não quero que eles respirem. Eu quero que seja passivo. Coloca lá. E fora. Pelo nariz. Espera aí. Fecha. O que é que está a acontecer? Está a ter fuga pelo nariz. Ok? Faz o seguinte, Mariana, dá-me aqui o teu telefone. Desculpa. Imagina. Pronto, só me ajeitar. Faz o seguinte. Com esta mão, tapa o nariz. Tá. Ok? Vai. Olha a diferença. Fecha mais a boca. Isso. Mas assim, eu não quero que o paciente exale para dentro da peça. Eu quero, se o paciente tiver com o nariz trancado, o que é que ele vai fazer? Vai pôr a peça, e vai estar fora o ar pelo nariz. E ele não pode deitar o ar outra vez para dentro da peça, senão é muito mais resistência. Portanto, ele vai buscar, ou então, é isso que eu vou ensinar a Mariana a fazer. Com o nariz tapado, deixa ser eu agora, Vai. Fora. Isso.
Não, o que estás a fazer? Tens de trancar mais tens como se fosse um cachimbo. Fechar. Tá? Fechar bem. Está a sair ar pelos cantos da boca. Tá. Vamos lá. Isso, e fora. Sentiste o ar entrar? Vai, outra vez. E fora. Boa, tira, agora já vais conseguir, vais ver. Porque o paciente aprende que o ar entra e automaticamente tranca a nasofaringe. Olhem o tórax da Mariana. Mais uma. Pronto, já deu o clique, já sabe. Agora, pôr isto no ventilador é fácil, vocês já vão ver. Ó, ambu é a forma, porque se ela por acaso sentisse muita resistência e tal, eu dava menos um pouquinho e ia apertando. Eu aqui controlo o fluxo. Eu posso fazer isto, que é devagarinho, vocês não veem nada, ou posso fazer isto. Ponho mais pressão, ora vê lá, olha a diferença. Viram? E se eu fizer isto, é muito mais lento. Portanto, sou eu a controlar, eu quero sentir o meu doente. Isto é a velha escola da peça bucal. Foi assim que eu aprendi a fazer peça bucal com o John Bach. Porque na altura os ventiladores não eram destes super sofisticados. Eram, né? Portanto, nós ventilávamos com ambu e só depois transferíamos o doente para o ventilador. Portanto, eu sei que a Mariana agora nem precisa de peça nasal. Ó, ok. E agora o que é que eu ensino a Mariana a fazer? A partir do momento que eu sei que ela consegue ventilar, eu vou ensiná-la a empilhar. Isso é muito importante. Não é? Porque vocês com a máscara, vocês não conseguem empilhar. Mas com a peça, o doente está com a peça e está a fazer. Segura e recruta, fala mais alto e tosse. Muito mais alto. Porque não tem ar. Não te esqueças que a Mariana tem 600 ml de capacidade vital pelo ventilómetro. Então o que eu vou pedir a ela é para segurar até eu sentir o ambu bem duro. E vocês vão ver que ela... Agora, medo de pneumotórax? Não tem. Impossível. Porquê? Porque o ar que entra a mais sai pelos cantos da boca dela e sai pelo nariz. Vamos lá, Mariana. Deixa comigo. Vai. Segura. E fora. Hã? Não foi? Outra vez. Bora. Segura. Mais uma. E fora. Está feito. Está adaptada à peça bucal. A adaptação está feita. Podemos fazer isso na UTI, podemos fazer isso no home care. Está feito. Agora o que eu vou fazer? Vou tirar isto e vou colocar no nosso ventilador. Que pode ser este, como pode ser o Trilogy. Portanto, vamos pôr este aqui. O modo. Qual é o modo ventilatório que eu uso com o ambu? Pressão ou volume? Hã? Quando eu aperto o ambu, estou a fazer volume ou pressão? Volume. É volume, certo? Então, eu tenho que pôr a modalidade ventilatória da peça bucal em modo volumétrico. Ok? E neste momento, os próprios ventiladores têm na sua programação já a ventilação com bucal. Eu não vos vou ensinar, não tenho tempo nesta banca, nem é meu objetivo ensinar-vos a mexer num ventilador. O que é que vocês têm que fazer para mexer no ventilador? Ler o manual. Ler o manual, só isso. Cada ventilador destes vem com o manual. Vocês leem o manual. Portanto, qual é o modo? Vocês vão aqui ao assistente de configuração. O circuito é um circuito passivo. Já está calibrado. O Astral pede uma calibração. Já está calibrado. E a alteração e a interface é bucal. Eu, ao escolher bucal, o próprio software do equipamento já me dá as características do bucal. Vamos às configurações. O que é que eu configuro com a ventilação por peça bucal? Volume corrente, que é sempre acima de 1 litro, dá para aí 15 a 16 ml por quilo. Não pensem em
na ventilação mililitros por quilo com o tubo, que isto é não invasiva, isto é circuito aberto, não é circuito fechado, não há, é impossível a Mariana fazer um pneumotórax ou um barotrauma, não é? A não ser que faça uma coisa espontânea, a não ser que ela espirre e tenha aí uma bolha qualquer escondida e faça um pneumotórax, mas não é culpa do ventilador, ok? Então nós, o que é que nós programamos? Programamos o volume corrente, programamos a frequência respiratória, que num paciente forte é 0. Porquê? Porque se eu puser... Imaginem um paciente, este paciente que vocês estão a ver ali, não é? Está aqui com a peça bucal. Ele está a fazer e só vai à peça bucal, sei lá, uma vez por minuto, vai. Pronto, está ali, cansou. O tempo que ele está fora da peça bucal, se ele tiver uma frequência respiratória, a peça bucal vai estar a mandar volumes de ar para a cara dele. Isso não é confortável. Então eu gosto de zerar a frequência respiratória. Eu só ponho frequência respiratória quando o paciente é fraco demais. É muito fraco. Ok? Tá? Pronto. Então, vamos pôr. No ambu da Mariana, eu dei 1 litro. Mas eu achei que ele estava a expandir pouco. Não é? Então é bem, está bem, está elegante e tal, tem um bom tórax, tem que ser mais expandido. Então eu vou dar um volume aqui de 1300. Ok? A frequência é 0, o PIP é 0 também. Eu não preciso de PIP com a peça bucal. A exalação é passiva. Eu quero que a Mariana faça isto e depois... Porquê é que eu preciso de PIP quando a exalação é passiva? Não preciso de PIP. Então vejam como é fácil. É pegar num ambu e pô-lo no ventilador. Então dou aqui isto à Mariana. Tempo inspiratório. Isto é importante. Quanto mais eu quero que a Mariana demore a insuflar, mais tempo inspiratório tenho que dar. Ok? Normalmente num adulto eu vou entre 1.3 a 1.6. Na criança, 1 a 1.2. Criança, estou a falar criança adolescente, porque eu não ponho isto em bebés. Os bebés não sabem pôr peça bucal. Ok? Então eu vou pôr na Mariana aqui 1.4. Miguel, por que o volume tem que ser tão alto? O volume tem que ser alto porque a peça bucal é para expandir. E eu prefiro um volume alto, que ela tenha fugas, do que ter um volume baixo e não seja suficiente para ela. E não é só isso. Eu dou-lhe 1300, como podia lhe dar 4000. Ela vai buscar o que quer. Só que 4000 é muito agressivo para ela. Ela não vai buscar 1300. Ela vai buscar 800, 700. Mas se ela quiser ir buscar os 1300, ela consegue. E quanto menos volume eu uso, se ela quiser empilhar, mais empilhamentos ela tem que fazer. Se eu lhe der 600, para ela insuflar este tórax que ela tem, ela vai ter que empilhar para aí 10 vezes. Mas se eu lhe der 1300, ela só empilha 3. É muito mais confortável para o doente. Ok? E não é desconfortável. O paciente, eu não trabalho com o nome que é, o paciente vai procurar o empilhamento. Situação, o paciente. O paciente vai procurar um empilhamento para tossir. Porquê? Porque ele tem uma baixa capacidade vital. Olhem aqui, olha este paciente aqui. Olha aí, Mariana, que já te ponho. Já te ponho. Não, olha este paciente aqui. Ele tem 0 de tosse. Ele vai empilhar e tem uma tosse de 250. Ou seja, quantos pacientes tu estubas e dizes, senhor Joaquim, tussa, e ele, não tem pulmão. Aí ele vai buscar o ar, como este tetraplégico aqui foi buscar, vai buscar, empilha 1, empilha 2, empilha 3, tosse, pum. Ele empilha para tossir, empilha para recrutar, empilha para falar. Muitos pacientes tu estubas, pensas que ele tem má corda vocal, porque fala baixinho, ele fala baixinho que não tem ar. Experimenta deitar o teu ar todo fora e falar. Não tens ar a passar nas cordas. Com o empilhamento, ele vai 1, 2, 3 e fala muito mais, assim, depois vai perdendo, vai buscar outra vez.
É muito mais fisiológico do que a máscara. Tá? Então, olha, vamos iniciar a ventilação da Mariana. E vamos ver aqui a monitorização. Ela põe a peça. O que é que está a acontecer? Ela esqueceu-se. Espera aí, posso? Ah, já aprendeu, ok, já aprendeu. Às vezes os pacientes, quando não estão muito habituados, têm que ser lembrados, têm que trancar a nasofaringe. Olha aqui a diferença, ó. Vai buscar com calma. Estás a perder pelo nariz. Ó, pressão baixa. Espera aí, deixa eu ver aqui uma coisa. Tá. Sou eu mesmo. Vai lá. Com calma. Tá. Por aqui 1400. E agora vou... Frequência tal, fluxo toque. Ok. Quer dar uma olhadinha no alarme? Não, ele não está a conseguir desencadear, não sei porquê. Ora, fecha bem a boca. Ah, já sei o que é que está a acontecer. Alguma coisa... É o circuito. Ele não fez reconhecimento. Alguma coisa está rota aqui. Que ele... Não, vai lá, ele vai. Não puxa o ar, não puxa. Isso, viste? Vai. Olha o tórax dela. Agora foi. Os alarmes têm que ser ajustados. O alarme de pressão baixa, vou pôr aqui o alarme de pressão baixa. O alarme de pressão baixa tem que estar desligado e o alarme de pressão alta tem que estar desligado também. Ou põe 80, pronto, vai dar ao mesmo. Olha ela a respirar. Ó. Outra vez, olha o tórax dela. Esqueçam a curva, olha o tórax dela. Isso. Outra vez. Vá, Mariana, agora empilha 3 vezes. Uma. Calma, muito rápido, menina, calma. Vai com calma. Vamos lá. Uma. 2. Não deu, peraí. O que é que está a acontecer? Estás a puxar o ar, estás a sugar o ar. Ai, eu estou puxando demais. Por que é que está a acontecer? Ela está habituada a ser eu a dar com o ambu, é diferente. Portanto, o que é que eu quero? Quero que tu apenas coloques a peça, tranques a glote e abras só para desencadear. Segura aí, segura. E fora. Viste? Empilhou. Não. Mas a Basta o tendência toque. nossa é essa. Não, porque assim, porque a Mariana respira sozinha, ela tem força. Ela tem trigger. Zerou a frequência. Zerei a frequência. Tanto é que Ela não vai puxar, mas é um trigger de toque. Ele puxa. Basta o mínimo, ó, basta eu colocar, olhem para aqui, basta eu colocar isto, olha, basta eu colocar isto assim aqui, ó. Ó, basta ele sentir, ele já dispara. que é o modo peça bucal. É o modo peça bucal, exatamente. Não dá para usar, quer dizer, dá, mas é muito mais... Hoje em dia é muito mais fácil fazer peça bucal, porque temos modos dedicados à peça bucal. Antigamente não. Antigamente nós tínhamos que pôr 2 filtros para enganar o ventilador, usávamos um modo volume convencional, dava para fazer, só que o macete era muito maior. Agora temos modos dedicados, temos alarmes que conseguimos zerar, ok? E a mesma coisa com este. Deixa-me só pôr isto aqui. Nesses pacientes com desmame, de decanulação... Posso ventilar contigo também? Meu Deus. Hã? Oi? Nesses casos que a gente... Decanulação, a gente vai treinar, fazer toda aquela transição, Sim. né, pra peça Sim. bucal. Imagina que a Mariana estava O ideal traqueostomizada. seria já um modo com peça bucal. Claro. Vai ser bem difícil. Claro, mas por isso, vamos lá ver uma coisa. Estes doentes precisam de um ventilador destes, até pela tráqueo. Portanto, é só tirar o ventilador que eles já estão a usar na tráqueo e pôr na peça bucal. Imaginem que, né, eu já usei este, tá? MPV, Mouthpiece Ventilation, ali é
AC com bucal, aqui é MPV-VC, ok? Modo específico de peça bucal, volume de 1400, PIP de 0, frequência de 0, TI 1.3. Está pronto. Vamos iniciar a ventilação. Tá. Linha reta, não passa nada. Eu dou à Mariana, ela já sabe. Ora, aí está. Já está a ventilar. Olha o tórax dela. Isso. A gente tem maneira de puxar. Hã? Não puxa. Não, porque assim, a Mariana tem tendência. A Mariana. Não, mas a mas como é que chamas? Kátia. Não, a dificuldade, tipo assim, acho que é internalizar. Não. Mas é porque a gente não Porque tem ela um respira. É problema. muito mais fácil fazer isto a quem não respira. Exato. O Porque quem não paciente- respira não tem hipótese. Ela, como respira, ela vai sugar. Ela pensa que isto é um canudinho. Não é. Não é. É isso mesmo. Ela faz isto, não faz. É, não é uma caipirinha. Tá? Você vai estar de só. É, vai. Isso. Isso. É extremamente confortável. Extremamente confortável. Não é? E ela vai, põe e tira. E por acaso, neste caso, ela consegue. Mas se não conseguir, se ela não conseguir, temos os braços. Deixa-me só desligar isto. Temos aqui os braços do... Temos braços específicos, ok? Para prender. Porque neste caso, a Mariana é como este doente aqui. A Mariana consegue... Como a Mariana conseguem pôr e tirar. Isto é automático. Vocês estão a pensar, a Mariana tem que pensar que está a pôr a peça. Ela agora está a pensar. Mas os meus pacientes, a maior parte deles, passado 1 hora, isto é um automatismo. É um automatismo. Eles precisam do ar, vão buscar. E aqui é a mesma coisa. Portanto, este doente consegue segurar a peça, este mantém a peça sempre na boca, e depois temos os fixadores, que antigamente eram estes braços que nós usávamos. E agora é isso. Ok? E agora temos um setting, né? Isto é um colega meu, Michel Toussaint, da Bélgica, que o terapeuta ocupacional dele faz uns suportes para prender na roupa, que é perfeito, porque eu aqui, o paciente da cadeira de rodas, se ele roda a cabeça, a peça bucal fica aqui, enquanto com este sistema ele roda a cabeça e vai atrás. Ok? Pronto, e depois o sistema ideal é um sistema onde o paciente está confortável, ok? Assim. Ou então com um canudinho. Também dá com um canudinho, ok? E os pacientes, eu mostrei-vos ontem, que não precisam estar numa cadeira de rodas, transportam o seu Astral ou o seu Trilogy no andador. Aqui, ó. E tem esse sistema de andar com o ventilador. Tá bom? Dúvidas com a peça bucal? É muito fácil. Muito fácil. Volume, PIP 0, frequência 0, TI 1.3 a 1.6. E o paciente, se for introduzido com um ambu, é mais fácil. Ok? Olha, experimenta empilhar com este, a ver se... Vai lá, experimenta. Calma. Fecha. Isso. Vai lá buscar. Tira. Vai. Não solta. Mais uma. E vai. Pronto. Mariana está muito mais recrutada agora com esta banca. Dessa, né? Não é? Portanto, é assim, eu não percebo. Isto é tão fácil de usar, como é que não é usado mais vezes? Não consigo entender. Verdade. E o custo é mais baixo. Isto custa 40 reais, este circuito. 40 reais. É só se é preciso um suporte de vida, que pode ser um Astral ou um Trilogy, que o paciente já vai ter, se for para home care, e descanula. Você tem notícia de alguém aqui em Fortaleza usando? A gente tem. Eu sei que há um paciente meu com AMI2 que vai usando, que é o Tiago, que é aquele que eu tenho. Do Shen, pronto. Experiência lá, é um paciente que começa a ter as disfunções, vai ao consultório ainda, tem esse acompanhamento. Não, há dois tipos de doentes. Há aquele doente que eu vou acompanhando, vejo que ele precisa de peça e ponho, e há aquele paciente que tem um acidente, tetraplégico, etc., que me chamam para estubar e eu tenho que usar a peça bucal para ele desmamar. Aqui a gente às vezes tem um paciente, principalmente pessoas também na rede privada,
privada, que o paciente chega sem diagnóstico na UTI, às vezes por queda, e sai com diagnóstico de esclerose Eu não lateral. quero saber qual é o diagnóstico. Eu meço-lhe a capacidade vital. Sei que ele tem menos 900. Meço-lhe o peak of flow. Sei que ele tem menos 160. Eu sei que ele precisa disto e precisa disto. Se ele estiver cognitivamente bem, eu sei que ele precisa dessas duas coisas. E se a Mariana estivesse entubada em Fortaleza, com uma lesão, um Guillain-Barré ou uma coisa assim, e tivesse sem fraqueza, sem músculo nenhum de diafragma, eu estubava a Mariana. Já lá vamos na preparação da estubação, com o COF. O que é que eu fazia? Já agora vamos preparar isso. Fazia-lhe muito COF pelo tubo, até limpar, até ela ter 21% de FiO2 a saturar nos 98 ou 95. Estubava para uma máscara facial, pode ser esta. Tirava-lhe o tubo, punha-lhe esta máscara. 3 minutos, ok. Tirava-lhe o tubo, punha-lhe esta máscara. Tranquilizava, fazia-lhe um cofezinho para ela soltar a expectoração que ficava na garganta, e assim que pudesse, assim que ela estivesse confiante, eu tirava-lhe a máscara, dava-lhe isto, pega lá a Mariana, esta é a peça, aqui está o ar que tu precisas, desmama-te que eu vou tomar café. Era isso que eu fazia. Miguel, se você já pega um paciente tráqueo, para você mudar para pulcão, É igual. oclui o tráqueo e ele... Claro, se a Mariana tivesse traqueostomizada, o que é que eu fazia? Primeiro, mudava-lhe logo para este ventilador, pela tráqueo. Acabava com o ventilador do UTI. Depois, desinsuflava o cuff e colocava uma cana fenestrada, ainda... Se foi só aqui, Mariana, desculpa. Ainda com a tráqueo. E a Mariana começava a falar comigo. Eu não uso válvula de fala. Eu não uso válvula de fala. Punha aqui o ventilador e sem cuff. E com fenestra, a Mariana começava a falar: olá, Miguel, está tudo bem? E começava a respirar. Ou seja, eu sentia que o ar circulava de baixo para cima. Assim que eu conseguir isso, eu desconecto-a daqui, tapo-lhe a cânula, ponho-lhe a peça bucal e digo: agora respira. E é a mesma coisa. Só que a Mariana vai ter dificuldade em respirar por cima porque tem uma tráqueo no meio. E assim que eu vejo que ela consegue expandir, tiro-lhe a tráqueo e ponho aquele botão de silicone. E já está feito. Esse processo gira em torno de quanto tempo? 2 dias. Às vezes no próprio dia. Nada disto vale, nenhum sucesso disto vai dar certo se eu não tiver um bom manejo de secreções. E aqui é onde entra esta máquina. E aí você já tem muito mais experiência. Ok? Uma coisa muito importante, o Cough Assist é para ser usado pela tráquea, é para ser usado por máscara e é para ser usado pelo tubo. É para ser usado obrigatoriamente pelo tubo. Não tenham medo de usar o Cough Assist pelo tubo. Nós só conseguimos tubar estes doentes porque conseguimos limpá-los bem. Esta paciente nós chegamos, pomos o oxigênio a 21%. Quantos pacientes vocês têm na vossa UTI a 21% de O2? É ou não é? É vitamina O, é para tratar o oxímetro. A primeira coisa que nós fazemos é zerar o oxigênio, zerar 21%, ar ambiente, e o paciente começa a desaturar. E aí, cough pelo tubo, sai secreções, e aí o paciente aumenta a saturação. Passado 5 minutos, desatura outra vez, faz mais cough. Cough, até ele ficar limpo. E depois é que estuba. Porque se nós não... Espera aí, deixa-me só... E não tem que ter medo, não há que ter medo de estubar Então, eu mostrei-vos este filme ontem, não é? Se é possível fazer cough desta forma, 5 meses, tubo pelo nariz, este é o antigo cough, 60 para menos 60, pau, para acompanhar a frequência da criança. Esta criança é uma atrofia espinhal tipo 1 que foi estubada direto para a não invasiva. Só que eu sabia que se eu não fizesse muito isto, quando a estubasse, é muito difícil fazer cough por uma máscara de um bebê de 5 meses, ela não colabora. Então eu aqui tive que investir muito
neste COF. Já este paciente, eu estubei-o porque ia jogar o Porto, não é? Eu tinha que ir ver o jogo, não é? E eram 3 da tarde, e o Porto jogava para a Champions League às 8. Eu disse, não, vamos estubar porque quero ver o Porto. E errei, porque em vez de manter o meu protocolo, fiz 3 ou 4 COFs, o rapaz já fazia COF assistentes em casa, eram do Shen, e eu pensei, não, vamos estubar e qualquer coisa a gente faz o COF na pós-estubação. Devia ter feito muito mais COF. E já na altura, quando nós o estubamos, ele tinha muita salivação. E o que é que aconteceu depois desta estubação? Aconteceu isto. O que é que aconteceu? Lixei-me, não vi jogo nenhum. Fiquei lá a fazer COF por a máscara. É muito mais cansativo para o doente fazer COF pela máscara do que pelo tubo. Por isso é que eu faço muito COF pelo tubo e só quando o paciente tiver saturações estáveis. Isto está neste artigo do CHEST, ok? Está neste artigo do CHEST que eu publiquei com o John Bach. Critério para estubação destes doentes. Saturação 95 ou mais durante 12 horas em ar ambiente. Isto só se consegue com tosse assistida pelo tubo. COF assist pelo tubo. Tá? Depois, estuba-se o paciente, coloca-se numa invasiva e está feito. O paciente está limpo, fez muito COF pelo tubo, dá-se uma peça bucal, desmama-te e está feito. Caso ele venha a ter sedação, COF, COF, COF. Foi o que aconteceu aqui. Foi o que aconteceu aqui. Aqui, eu não obedeci ao meu próprio protocolo e fui obrigado a fazer COF de meia hora com ele até ele resolver aquela atelectasia. Não fez fibroscopia, não fez nada. Olha, as excreções estavam a sair. Estas excreções deviam ter saído pelo tubo. Para acabar, 1 minuto, a única contraindicação do COF. É muito importante. Para além, obviamente, dos barotraumas, do enfisema, etc. É preciso ter cuidado com pacientes com patologia pulmonar. Mas a única contraindicação do COF é a disfunção bulbar. É um colapso da via aérea superior. É isto. Ou seja, eu com o tubo não sei se isto vai acontecer ou não. Quando eu só sei disto quando o paciente é estubado. Portanto, eu tenho que conhecer a fisiopatologia do doente. No meu estudo de estubação, eu tive 97% de sucesso na estubação à primeira. Os 3% que falharam eram todos esclerose lateral amiotrófica bulbar. Porquê? Porque eu estubei-os, fiz o COF por aqui e eles colapsaram. Olha aqui. Isso é uma tomografia. Portanto, quando vocês vão fazer o COF em pacientes que têm disfunção do neurónio motor superior, têm que pôr o estetoscópio aqui e ouvir se houve instridor ou não, tanto inspiratório como expiratório. E quando fazem o COF, têm que ver, ele enche, tosse, tem que ver o peak cough flow gerado, o pico fluxo da tosse gerado. Se o pico fluxo da tosse gerado for abaixo de 100, é porque o paciente está a colapsar. Tá? Eu perdi mais tempo com a peça bucal, que era uma coisa mais nova para vocês. O cough é insuflar, exsuflar, cuidado com a função bulbar, cuidado com o barotrauma quando há bolhas. Ponto. Você não tem limite para fazer durante o dia? Não. Não. Tá? Obrigado, Mariana. Tá? Foi um prazer pôr-te peça bucal pela primeira vez. Foi um prazer. Obrigada. Tá? Até já.